Estação Station Luz. Acesso às linhas 1 azul, 4 amarela, 11 coral e 13 jade. Access to lines 1 blue, 4 yellow, 11 coral and 13 jade. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform.